deixando. Olha que bicha bonita. Parece a Xuxa. Quem? Primeira nova essa tua máquina. Uma máquina dessa custa em torno de quanto, cidadão? Custa um R$2.000. Por aí. É, né? Mas agora também o cara sabendo trabalhar, ela se paga por si próprio, né? Tá aí, deixa eu te gravar, tá aí, ó. Deu certo? Então pronto. Ela tem que abrir pelos dois lados, viu? Não, é não. Okay. Não, tem um lado que tem uma, parece que tem uma borracha já dentro aí, cara. Vai, tá fazendo com chaveiro. Okay, acabei de fazer uma chavezona aqui bonita aqui com essa máquina bonita. Mas agora sacaram uma espada aqui, uma espada. Forraram, calçaram ali o outro aí, mas esse aqui ficou primeiro, viu? Por isso que é bom falar com um chaveiro profissional. Esse senhor aqui é de jeito fino. Já tá vozinho já, que passou dos 50 já, mas é um caba bom. Ele é igual um menino. Não tem um remédio nem pra tosse.